Caramba, vê o pessoal subindo aqui. É isso mesmo? Ó, agora nós vamos fazer o corredor pro mano pedir a mina dele em casamento. Tamo junto. Salve, salve, galera. Muito bom dia. E aí, como é que vocês estão? Tranquilo? O que vai acontecer aqui é o seguinte. O pessoal tá preparando uma surpresa. Aliás, é o André Trojan organizou um esquema aí pra esposa dele. Vai pedir ela em casamento. E a gente fazendo parte dessa cena aí. Tá faltando moto aqui desse lado. Parabéns aí ao André pela iniciativa. Vai ficar um negócio show, ele vai chegar com a Bandit. Próximo é o C, Renan. E aqui é o seguinte, galera. Vamos ver como é que vai ser essa cena. Eu vou tentar registrar tudo certinho aqui pra vocês. Olha o corredor das motos. Tá chegando aí uma GSX-S 1000. Será que é o Wander, cara? Ele sempre chega atrasado nos rolês, cara. Sempre. E aí, ó. Esse é o corredor que o cara vai pedir. Ele vai passar e vai pedir a esposa dele em casamento. Vai ficar um negócio muito louco. Achei da hora a atitude dele. E você já aproveita pra ver as motos aí no detalhe. Vocês viram ele esperando lá atrás, lá em Cedral ou não? Eu vi, ele tava filmando. Ele tava lá pra trás? Você não viu ele lá no acostamento? Era ele que tava com o pessoal que deitou ali pra... Quais são os planos, né? Ah, ele vai passar aqui. Ô, Wander, você sempre chega atrasado nos rolês, né, mano? É que a tua moto corre, né? Aí você pega depois, não tem problema, né? Você tá bom mesmo? É teu aniversário hoje novo ou não? Não. Não, né? Aquele dia eu mandei os parabéns pra ela, você viu? Mesmo não sendo. Aquele ali, se eu não me engano, é o Japa da Hornet. Quanto tempo será que o André vai levar pra chegar aqui, mano? Tô com medo de acabar a bateria. É isso aí, galera. Olha o André Trojó chegando aí. O momento é agora. É emocionante. Olha o corredorzão pro André, ele vai fazer o pedido agora. Vou ter que acompanhar isso de pertinho. Eu vou tentar não chorar, cara. Bom dia, André. Vocês, entendeu? Na presença de vocês.
Você quer se casar comigo? Ah, mulher! Eu te amo! Você aceita? Aê! É isso aí, André! Agora que todo mundo sabia! André, você anda 200 na moto e não treme, vai tremer agora? André, meus parabéns, viu? Deus abençoe, meu amigo. Felicidade, viu, cara? Deus abençoe, de verdade. Felicidade pro casal aí. E nós perdemos um amigo pro rolê também, já era. Ó, não vou tirar o capacete porque eu tô filmando tudo aí, tá? Deus abençoe, tudo de bom. É isso aí, mais um casal e menos um guerreiro. Felicidades pro casal aí, viu, gente? Deus abençoe. André, felicidades mesmo, de verdade, você merece, cara. Show de bola. Parabéns aí. Ó, o brinco dela caiu ali. Gente, é isso aí. André, quer deixar um recado pro pessoal? Ó, um abraço. A estrada une corações. Tá? Somos um só. Um abraço a todos, que Jesus proteja todo mundo. Boa viagem, bom passeio a todos. Obrigado, tamo junto. Obrigadão, gente. E vamos lá. Agradecer a vocês. Muito bacana a atitude do André. Muito legal mesmo. E aí um vídeo diferente pro canal. Pra vocês verem o mundo do motociclismo como é que é. Que não é só acelerar. Não é só sair fazendo loucura na rodovia. Né? E é o que ele disse aí. Falou tudo. Falou tudo. Sem palavras. Forte abraço aí pra vocês, galera. Fiquem com Deus. Tamo junto. Tudo nosso. E vamos pegar a estrada.